E meus amigos, mano, hoje, começando mais um vídeozão pra vocês, mano, aqui no canal Brawl da Morte. É o seguinte, gente, hoje é o grande dia, velho, de verdade, sem enrolação, é o grande dia que eu vou beijar a Nath, rapaziada. Vai ser hoje, mano, meu Deus do céu, eu tô com muito medo desse vídeo, de verdade, rapaziada. Você tá maluco, eu não sei nem como que eu vou gravar isso pra vocês, não sei nem como que eu vou fazer. Mas Seguinte, rapaziada, as meninas estão lá embaixo, tá ligado? E a Nath tá bem ali conversando com a Ingrid. E, mano, eu e a Nath, de verdade, é muito, muito amigo, muito. Tipo assim, ela é minha ex-namorada, só que ela sempre vai nas viagens comigo. E aqui nessa casa aqui tá todo mundo brincando. É, conversa. Mano, não, tá vendo? Ninguém me leva a sério, Julinho. Todo mundo tá achando que você está namorando. Ah, mas mano, mas é porque eu levo ela pra todo lugar, tipo assim, ela é minha amiga e tá, eu sou amigo dela. Vem aqui então, vem aqui. Deixa eu conversar com você agora. Tá. Beleza, ela é sua amiga, né? Aham. Então tá bom, vou arrumar aquele moleque ali pra ela. Tá vendo? Sai fora! Que cara! Que cara! Você viu o jeito que você olhou? Ah, sai fora! Não, sai, eu não quero falar com você, não. Ai, que cara, velho! Olha isso, que é isso? Ô, gente, ó, é o seguinte. Você não tá falando que a Nath é minha namorada, fica falando nos vídeos e tudo mais? Namorada, pô. Não, pô. Mas hoje eu vou dar. Mas não? Não. E o quê? Namorada. É minha amiga, por isso que eu tô. Para! Ah lá, ô Rê, você conhece. Eu não vou falar com vocês. Eu não vou falar com vocês. Renato, você me conhece, cara. Você me conhece. A Nath é minha amiga, a gente já foi pra Cancún junto. É, verdade. Viu? Obrigado pela sua. Eu acho assim, tipo. Amizade boa, né? Não, eu acho assim, eu acho que os dois ainda se gostam. Eu acho, vou pode dar minha opinião, sei que você não, pode. Eu acho que os dois se gostam, mas estão se enrolando, tá ligado? Essa é a verdade. Mas eu não vi os dois se beijando ainda, não. Mano, então. Sai fora! Mano, esse vídeo, não, de verdade, esse vídeo aqui é que eu vou inclusive, desde que o Léo voltou a conversar com ela, ele não vive ele ficando mais com ninguém também, deu um sossegadona. Tipo, ele era o terror da casa. Sai daqui, Boquinha! Eu também tenho uma amizade colorida dessa. Eu sei como é que é. Não, mas eu não beijei. Ó, de verdade, sabe qual que é o que eu vou só fazer? Só sei que não. Sai daqui, Boquinha. Mano, eu vou beijar ela. Eu vou vai tentar. Pegar barba, vai pegar barba hoje? Vai que ela não quer beijar eu. Tá pegando o cara. É assim que se beija. Faz tempo que você não beija. Você pega assim, ó. Nunca mais ela vai querer. Ai! Que é isso, cara? É um beijo explosivo. Gente, se eu conseguir, eu quero ver a reação dela, tá ligado? E eu acho que o clima. Você vai deixar ela? Vou. Eu acho que ela vai negar. Será? Eu acho. Porque é o Boquinha falou que ela tá deixando o cara. Fala que é na amizade, na verdade. Ô, Rê, você grava daqui de longe pra mim? Tá. Por que você vai chegar com a câmera eu lá? Acho que é melhor eu gravar com o celular pra pegar o zoom. Ah, pode ser. Dá o celular aí. Tá, pode ser. Mano, gente, ela tá lá embaixo. E eu vou chegar ali e vou lascar ali o beijo. Mais rápido, mas chegar outro. Cala a boca, Boquinha! É tacar a Ingrid. É. Então. Ué, por quê? Ué? Eu acho que você tem que chegar no meio dos outros, assim. Não, eu vou então, chamar eu vou lá embaixo. Pra vir aqui pra ela não atrapalhar você. Vai lá, pessoal. É, pode ser. Vai. Tá gravando aqui. Mano, tô nervoso. Tá gravando. Tá, segura isso aqui. Tô. Vai, desce. Ô, Ingrid! Ingrid! Oi. Me ajuda aqui rapidão, por favor, gente. Please, obrigado. Foi mal, Nath. Ela já volta já. Vem, minha filha. Corre, mulher. Vai, mulher. Gata, não dá muito na cara, não. Eu vou ficar aqui atrás, aqui, ó. Aí, fica aqui atrás, aqui, ó. Fica atrás, aqui. Olha lá o Léo vindo. Vai, isso, vai, garoto. Isso, enfia a língua na boca dela. Senhora, mano do céu. Vai, Léo. Manda morder. Olha lá, tá dando risada. Eita, porra. Não, Léo. Eita. Nossa. Bicho. Meu Deus do céu. Pega na bunda dela.
Pega. Ui, biju. Pega na bunda dela. Beijos são ex? São ainda. Você beijou ele, tá, tarado? Ele pegou aqui na câmera. Você beijou ele, daí pegou aqui na câmera que você beijou ele. Você deu em cima dele, mulher. Como é que foi? Mostra aí, Renato. Como é que foi mesmo? Mostra aí como é que foi o beijo. Vem aqui então. Mostra aí. Vem. Gente, babado. E eles, ela tava me contando agora que eles tinham terminado. Vocês que falaram que a gente ia namorado? Não, amigo, ela tava contando. Ela tava falando agora que vocês terminaram. Sobe aqui que a câmera não pega o áudio, não, gente. Vem aqui. Vocês não fez o curso mestre do YouTube, não? Renato é vendedor de curso agora. Com certeza. Tá aposentado os vídeos aí, rapaziada. Vendeu o curso, aposentou os vídeos. Depois desse curso que eu vou comprar uma Ferrari. Vem aqui, gente. Vem aqui, mamã. Elaia, hein? Você não tem vergonha na cara mesmo, né, Nath? Ó, você tem vergonha, né? Ele mal chegou perto, chegou e deu um beijo nele. Eu tava com vergonha das pessoas assim. É. Pensando. Então, se fosse qualquer outro cara que fosse ali, você ia beijar. Não pode uma boca que já quer cair de boca, né? Não, Renato. Não, eu tô culpando ela. Isso, cara. Você não falou que a gente tá namorando? Ah, e agora que a gente beijou? E como é que foi esse beijinho, Renato? Mostre aí pra nós. Como é que foi? Vem aqui, amigo. Mostra ali. Não. Vocês vão voltar? Não. Isso, um beijo. Beijo. É você que controla? Não, beijo. Não, só beijo. Beijo não é igual relacionamento. Só ficar, é só uma vez. Mas acabou. É só uma vez isso, acabou. Mano, a gente tá na casa de férias com o ex. Um beijinho, acabou. É o seriado, é isso. Um selinho, acabou. Um selinho só agora, pra encerrar e não ter mais nada. Tá bom, chega. Aí, acabou. Ele que me beijou. Agora vocês estão vendo. Agora, mas lá embaixo você gostou, né? Eu vi uns comentários que shippam você e ele. E aí, ó. Viu? Leonardo. É, então. Que não é mentira. Então por isso você não deixa ele beijar. Não, não é isso, cara. Eu acho assim... Cara, eu assim, são ex, por isso que são ex. Mano, deixa eu controlar esse vídeo, meu Deus. É, que isso? Ficou uma picada, tá? Viu? Tipo assim, a gente se beijou. Faz quanto tempo e agora? Faz quanto tempo que a gente não se beija? É. Desde que a gente terminou. Mas porque disse que você tá beijando outro cara ali embaixo? Mas não era o Léo. Ah, pronto, então era Jesus Cristo, então. Ele falou, não falou? É, ele falou, mas eu sabia, menina lá embaixo, tá beijando a menina? Não. Com a Ingrid. É isso que eu quero saber. Tira o óculos, eu quero ver. É, gente, enfim, não, vai ficar muito estranho. Aí acabou, só um beijo mesmo. Não, deixa eu não, e agora com ela. Nada. Deixa eu conversar com ela. E agora o quê, viado? Não, Léo. Não vai fazer cagada, não, velho. Vem. Ué, por quê? Não, Léo. Ô, mas como não que é assim, mano. Você quer voltar? Você tem que ser mais romântico. Não é agora. Ué? Pega umas flores, mano. É sério, vai chegar agora. Não. E agora? Não, não é assim, não é, não é agora, não. Não é desse jeito que eu quis dizer. Tá, não, é de... não, a gente vai conversar, tipo vai, assim. Então vamos lá, ver. Eu vou ficar lá meio distante, isso, vai lá. Não precisa estar perto? Eu quero ver. Não, e agora, Nath? E aí que vocês se beijaram? E agora? E agora que vocês se beijaram? Agora eu não sei. Mas... Ué, como assim não sabe? Você não sabe o que seu coração quer, é isso? Eu sei, tá vendo, Léo? O que seu coração quer? Ah, não vou falar assim, né? Calma, é verdade. É verdade. O que seu coração quer? Meu CPF. Você tá querendo ele mesmo? Tipo, tá... Eu deixo com vergonha. Olha, vamos fazer o seguinte, gente. Foi um beijo. Ai! Foi bom. Foi bom. Ué, por quê? Porque você tá falando que eu que beijei você. Você não tá me beijando, não? Eu senti essa língua aqui. Não, a sua que veio na tá, minha. Tá, enfim. Enfim. Ah. Foi bom? Ele perguntou se foi bom. Foi bom. Foi bom, Léo? Foi bom. Poderia muito ter sido bom. Melhor? Deixa eu ver. Poderia ter sido melhor, Nath? Nossa, nariz, você... Meu, de... Você me ainda fala assim... Não, não, meu, não, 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 não quero poder... causar discórdia, mas de frente pra praia, uma linda mansão no Nordeste, esse calor de 40 graus, coisa mais gostosa do mundo, foi bom, gente? Tinha como ser melhor em outro lugar, melhor que isso? Não, de tá frente bom. Pro mar, gente? Tá em Cancún podia ter sido lá, né? Mas ele enrolou você, enrolou, que eu vi, né? Pois é. Cara, homem de, sem atitude é muito foda mesmo, Nath. Oi, Renato, antes. Deixa não, eu sair. Não beija, Renato, não beija. Renato, tá uma confusão, velho. Renato, não, Léo, não beija agora. De verdade. Podia ter beijado antes. De verdade, eu quis
gravar e beijar e fazer isso, porque, mano, todo mundo fala que a gente namora e a gente não namora. Eu falei, eu vou chegar lá pra dar o beijo. Mas e eu fiquei com medo de você nem me dar o beijo. E você falou, que é isso? Que é isso, cara? Eu tava conversando, nada quando eu tô beijando. Fazia tempo que eu não beijava. Também. Minha boca estava assim, que é isso, gente? O que tá acontecendo aqui dentro da minha boca? Que é isso, cara? Ai, tô com vergonha. E agora, o que, que vai ser, Nath? Agora? Eu vou saber, você que me beijou, você que manda desse dia aí. Eu, hein? Tô com vergonha. Gente do céu. Que é isso, cara? Eu beijei a Nath. Mano, esse vídeo aqui, você tá maluco. E aí? Ai, ai, que eu tô assim, né? Ai, meu Deus do céu, o que eu faço? Dá um abraço. Beijou de novo, ela me beijou de novo. Mano, ó, eu vou falar uma coisa pra você. Tô com vergonha. Perdemos o soldado, meus amigos. Gente. Gostei. Gostei. Gente, eu vim aqui pra dentro, mano, que eu fiquei com vergonha. A Nath tá com vergonha. Eu beijei a Nath. Eu acho que era o vídeo mais pedido do meu canal muito, tá ligado? Você tá maluco, velho. Que foi isso? Oi. Ai, gente, sem querer, sem querer. Acabou de falar, acabou de terminar. É, sim, eu tava conversando com ela. Eu tava falando sobre o meu pai. O que vocês estavam falando lá embaixo? Vai, vamos trocar de assunto. A gente tava falando sobre isso. Sobre você mesmo, que vocês terminaram e tal. Aí ela tá perguntando por que eu terminei. Aí eu tava falando pra ela que eu amo meu ex ainda e tal. Nossa, aí... maior coisa meu do seu Deus. Vídeo. Muito informação esse vídeo aqui. Não, e tipo assim, mó e aí de repente ela vai estar falando de você e você. Aí o Rafa me chamou, aí ele aí vem, corre, aí eu fui, aí quando eu olho, ela beijando. Você pois ela... eu falei, uma hora eu tava conversando, depois ela beijando. Gente, beijou. O poder da atração, você falou do bofe, o bofe desceu. Gente, o que você falou de mim pra ela? Eu tava falando porque a gente terminou. Falou bem, falou bem? Eu tô mentindo. Não, falou bem. Depois eu te pago. Tá bom. Não, ela realmente tava falando bem, que tipo, tava contando... Pode falar? Pode, pode. E receber outras boquinhas, que é. Ela não conhece. O quê? Mais. Não faço isso! Ah, eu não faço. Sim, solteiro, solteiro. E aí ela começaram a mandar pra ela e ela. Aí eu ai, falei, nossa, que ódio, mano. Mas tava conversando, tá vendo? Papo cabeça aqui. Entendi. Conversando. Aí ela tava contando, tipo assim, que gosta de você. Aí do nada eu beijando. É porque aquela época eu era da revoada, mas eu já larguei essa vida, tá bom? Ó! Oh, é. Ai! Não tô falando nada, só falou, sabe? Eu gosto de você, né? Mas o quê? Gosta de mim? Gosto. Não, gente, todo mundo, vocês sabem que a gente se gosta. Tipo assim, amizade, ó. A gente tá muito orgulhoso. Depois, quando eu ver esse vídeo de novo. Dá mais um cheirinho, dá mais um cheirinho, vocês dois. Ai, gente! Gente, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Se vocês gostou, mano, deixa o like. E é isso, mano. Meu Deus. Vai ser muito bom agora. Valeu. Deixa o like. Mano, tô até nervoso. Até isso. Fui.